Já começa outro vídeo aqui, porque a arrumação do cara aí. Concessionária, o cara vai subir com outro caminhão em cima da calçada aqui pra ligar isso daqui, ó. Ou seja, eles já foram avisados que eu tava vindo ver o caminhão, né? O que que eles me deixam? Eles me deixam um tomate dentro desse tomatão aí, ó. Peraí. Tá vendo? Aí, o painel ligou. Lights, yeah. Agora sim, hein? Pô, vem ver, porra. Tudo ligado, né? Pega aí. O barulhinho, ó. Bom, vou lá ver a especificação do painel agora. Ficar na vontade de trabalhar, que eu vou falar pra vocês, viu? Ei, larai mesmo. Aí, ui. Quilômetro. Um pouco de estudo aqui, desinformação deu, warnings, não tem nada. Até o momento ele tava fazendo 8,70 milhas por galão, né? Isso é um V8 520. Se eles não tiver resetado nem nada. Tem um reloginho aqui das milhas por galão também, né? Pra marcar a média. Pressão do óleo aqui dentro. Aqui tá faltando não sei o que aqui. Deixa eu tirar. Eu tô fazendo vídeo e vou filmando. Ou melhor, tô filmando e vou tirando as fotos ao mesmo tempo, né? Porque o que eu for vendo aqui eu... eu mando pra eles, né? Pô, já tem uns dias já que ele tá parado aqui. Eles dão ele revisionado, né? Tudo com troca de óleo, garantia de um ano.
farol a LED. A lateral é LED. Olha o ronco. E aí, puto? Como é que é? O quê? Daqui 2 horas tá passando pra me pegar? Hoje é terça, filho. Você não falou que era quarta? Vai, bicho. Daqui 2 horas você vai descer sozinho. Tô em Grisby aqui na concessionária. Bom, é isso aí. Já conversei com o cara lá, já. Eu coloquei os negócios aqui em quilômetro pra ver, né? Tá aí 32,55 litros ao 100, né? O motor tá rodando agora, normalzinho, beleza. Deu até uma esquentada já. Tá chegando na... Bom, vamos lá encerrar mais esse aí. Levar lá a chave de volta. Será que recarregou? Recarregou, oi. E vamos lá ligar pro vendedor. Vamos ver quanto que ele vai tirar pra gente aí do preço, né? Dá aquela chorada básica. É isso aí. Tem mais outro aqui do lado aqui, ó. Tá meio... Pra vender também, ó. Modelos novos, né? Já ralaram ele todo aqui embaixo aqui. 450 2016, né? Não, 2016 não, esse aqui é 17, né? Não sei porque a placa tá 16 ali, mas essa é placa personalizada. Bom, vou lá, que eu tô molhando na chuva. Beijo na bunda, galera, até a próxima. Diretamente da Scania de Grisby. Fuma!